Olá, Deusinha e Deusinho, você é filho de Deus. Em você existe todo o potencial da fonte criadora. Você é filha de Deus. E convido você a fazer comigo essa poderosa técnica de reconexão com a fonte da abundância. Agora vamos começar. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo.
Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito.
Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo.
Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Recomendo que você faça essa prática por 27 dias consecutivos e se abra. Permita que a riqueza inesgotável do universo flua através de você. Vida, me surpreenda!